Quando o ser humano está com a razão, Deus é o seu advogado. Ninguém vence o ser humano quando ele tem razão. Quem tem razão, forte ou fraco, vence sempre. And more, much more than this, I did it my... Olá, Cajuru. Eu sou a Maria José, aqui da Amazônia Oriental, e eu sou a favor, sim, que investigue o judiciário. Por que não? A lei é para todos. Obrigada, dona Maria José. Boa noite em Brasília, 7 horas 45 minutos. Façam como a dona Maria José, a quem agradecemos pelo apoio ao senador Cajuru. Encaminhe para a gente um vídeo com a sua mensagem. O vídeo deve ser gravado com celular na horizontal e com tempo máximo de 1 minuto. O telefone para envio é o DDD61, número 998831103. Dê seu nome, a cidade de onde você está falando e mande a sua manifestação, que vamos divulgar sempre no início das edições do telejornal A Voz do Senado. Depois de aprovada pela manhã na Comissão de Constituição e Justiça, a PEC do Orçamento Impositivo foi aprovada agora à noite com votação em 2 turnos no plenário do Senado. Ela determina a execução obrigatória de emendas parlamentares de bancadas. Elas serão implantadas gradualmente nos próximos 2 anos. O senador Cajuru questionou a rapidez com que foi votada a proposta de emenda constitucional. Ele também manifestou solidariedade ao ministro Paulo Guedes, que hoje compareceu à CCJ da Câmara dos Deputados e fez um relato da reunião de hoje da CPI do Brumadinho, da qual ele participou pela manhã. Senador líder Jorge Cajuru. Presidente, 2 pontos rápidos aqui para a ordem do dia. 1. A CPI de Brumadinho hoje viveu um dia muito triste. Em uma sessão brilhantemente comandada pela senadora Rose de Freitas, que educada como é, ela se segurou para não apelar, até porque é mulher. Fosse eu o presidente, eu teria apelado, teria chutado o balde. Seguinte, o Supremo Tribunal Federal começou a dar habeas corpus para as testemunhas que comparecem à nossa CPI, como aconteceu hoje, e aí o sujeito responsável por aquele crime ambiental de Brumadinho, ele vai e não responde nada. Você pergunta e ele fala: Excelência, permita-me ficar em silêncio. O tempo inteiro. Uma das mais importantes testemunhas, que foi preso 2 vezes, ele não quis falar o tempo inteiro na sessão. Então, eu gostaria de saber da mesa diretora dessa casa, pelo regimento, qual é a chance que nós temos de fazer com que aquele convocado pela CPI de Brumadinho, com o excelente trabalho do relator Carlos Viana, qual o direito que nós temos, legalmente falando, de pedir a quebra de sigilo bancário e telefônico de quem quiser ficar em silêncio, como hoje aconteceu na sessão? E para variar, um dos habeas corpus, quem é que deu? Ministro Gilmar Mendes. Ou seja, prejudicando o trabalho de uma CPI importante como a CPI de Brumadinho. Segundo ponto, presidente. Penso eu que a oposição tem limite de se posicionar, de se contestar. Eu sou líder da bancada do PSB, prazerosamente ao lado da admirável Leila e do competente companheiro veneziano Vital do Rego. Hoje, agora, né? Agora está acontecendo na Câmara Federal a audiência pública do ministro Paulo Guedes. Eu estou aqui fazendo uma defesa ao ministro, não só por conhecê-lo, por ser amigo de sua família, de sua cunhada, de seu cunhado, mas pela história que este homem tem. Simplesmente uma deputada que, evidentemente, eu não vou dar o prazer de citá-la, essa chance ela não terá, mas ela, presidente Davi Alcolumbre,
Ela desrespeitou o ministro Paulo Guedes, que educadamente, assim como veio aqui, respondendo às perguntas, ela disparou o seguinte: eu quero quebrar o seu sigilo bancário, porque o senhor tem interesses escusos na reforma da Previdência. Eu penso que a gente deve discutir a reforma da Previdência, mostrar os pontos negativos, os pontos positivos. Agora, faça-me um favor, né? Você acusar um ministro como Paulo Guedes e querer que ele quebre o sigilo bancário dele, né, com uma acusação sem nenhuma prova, sem nenhum embasamento, de que ele tem conflitos porque ele tem interesses na reforma da Previdência, aí, por favor, aí não dá. E para terminar, presidente, o senhor vai ficar chateado de novo comigo. Mas não fique, porque a Juru gosta do senhor. E se eu não gostasse, falava. Eu estava conversando ali com o senador Uriel Visto. Permita-me uma pergunta de muitos brasileiros. Por que a pressa de se aprovar a PEC que foi aprovada hoje na CCJ? Por que a pressa? É uma pergunta humilde que eu faço como um juvenil desse Senado. Por que a gente não pode esperar mais um pouco? Por que tem que ser agora, aquela cena toda ontem aqui, com Rodrigo Maia e tal? Por que essa pressa, presidente? Por iniciativa do senador Cajuru, a CPI de Brumadinho vai pedir a quebra dos sigilos bancário e fiscal de dois depoentes que hoje compareceram à Comissão Parlamentar de Inquérito, munidos de habeas corpus, que lhe garantiram o direito de permanecer calados. A senadora Selma Arruda manifestou posicionamento semelhante ao de Cajuru e os dois acabaram por fazer um requerimento conjunto. Terão sigilos bancário e fiscal quebrados André Yasuda e Makoto Namba, da Tuvisud Brasil, empresa que atestou a segurança da barragem de Brumadinho meses antes do rompimento, que matou mais de 300 pessoas. O senador Cajuru fez questionamentos a um deles, que graças ao habeas corpus, se manteve em silêncio. É muito triste a gente saber, presidente, que de repente a nossa CPI vai ter que mudar de nome. Ela não vai ser a CPI de Brumadinho, ela vai ser a CPI da Mega Sena. Porque o ex-presidente da Vale veio aqui, se comportou semelhantemente como esse cidadão que está aqui, o senhor Makoto. Com uma diferença, ele pelo menos respondia, né? Não da forma que a gente queria, não da forma que a gente lhe questionava, mas respondia, deu até nomes de alguns responsáveis pela empresa, que serão evidentemente ouvidos por nós aqui nessa CPI. E depois que ele saiu daqui, o que aconteceu? Ele entrou com uma indenização contra a empresa assassina Vale, pedindo 48 milhões, e vai conseguir, a Vale vai pagar. Então, de repente, esse senhor aqui, nesse silêncio de sepultamento, né, estamos diante aqui de uma figura tumular, né, ele simplesmente não vai falar nada, depois entra também com uma indenização contra a Vale e pede lá milhões de reais. Com todo respeito, senhor Makoto, quando alguém mexe com a sua honra, o senhor responde ou fica em silêncio? Vou permanecer em silêncio. Em silêncio? Quando mexe com a sua honra? Porque honra é uma coisa importante. O senhor tem filhos, não tem? Vou permanecer em silêncio. Ah, então o seu filho chama silêncio. Perfeito. Gostaria de conhecê-lo. Porque é o seguinte, o senhor foi preso em duas ocasiões após o desastre de Brumadinho. Para mexer com a sua honra, perguntando, não estou aqui afirmando, tem ponto de interrogação na minha pergunta, antes ou depois dessas duas prisões, a empresa Vale ou alguém direta ou indiretamente ligada à Vale prometeu-lhe ou lhe concedeu qualquer tipo de auxílio, dinheiro, benefício ou qualquer vantagem para o senhor ou para alguém de seu círculo social? O senhor pode responder? Isso é uma pergunta que é uma questão de honra. Eu estou desconfiado, e daí o ponto de interrogação, que o senhor, de repente, levou algo, recebeu algo. Estou perguntando, o senhor recebeu? Excelência, eu vou permanecer em silêncio. Esta CPI, presidente,
ela tem ou não o direito de solicitar o sigilo bancário e telefônico desse cidadão Zânio que está aqui na nossa frente? É uma pergunta que eu faço a Vossa Excelência como presidente da CPI. Senador Cajuru, aqui não se esgota os instrumentos, conforme nós até na sala esclarecemos, ao lado inclusive da senadora Selma, não se esgotam os instrumentos que teremos para proceder à investigação. Não encerra aqui no capítulo do silêncio dele, calçado pela justiça, de que nós não poderemos investigar os telefonemas, os cartões de crédito, os e-mails e todo o entorno que obedece ao trabalho sistematizado tecnicamente. Não poderemos quebrar esses sigilos? Não, nós poderemos investigar, sim. Sim. Agradecidíssimo, senhora Ana Lúcia, pela sua atitude de brasileira, de cidadã, estar aqui, de não procurar os Gilmar Mendes da vida para lhe dar habeas corpus. Né? Até que se registre em ata aquele que não, que dispensou, mas que a senadora Selma e eu estamos fazendo um requerimento pedindo a quebra de sigilos bancário e telefônico do Makoto e do outro que também havia conquistado ontem o habeas corpus, que se registre. Quem deu o habeas corpus para ele foi o ministro Gilmar Mendes. Mas isso é só para a sociedade brasileira saber. É quem da empresa, senhora Ana Lúcia, Vale, quem contratou a empresa Tractebel, para que eu fique bem entendido, e a quem essa pessoa, e aí que eu preciso da sua colaboração, a quem essa pessoa estava subordinada? Nossa, o senhor faz uma pergunta difícil, porque eu sou técnica, né? Então eu entro... Mas eu estou aqui para fazer pergunta difícil mesmo, né? É, porque eu entro na fase técnica, assim. Eu me lembro que quando a gente iniciava esses processos, a gente sempre conversava com o senhor Washington. Com o senhor Washington, que o senador Carlos Viana já anotou o nome dele aí, isso. Né, senador? Está anotado, né? Agora eu não sei se havia uma pessoa de outra área que fazia contato para pedir essa proposta, para fazer esse trabalho, sabe? Uhum. A respeito da vistoria realizada por Vossa Senhoria na barragem número 1 da mina Córrego do Feijão, no início de 2018, pergunto, quem da empresa Vale recebeu o laudo elaborado por Vossa Senhoria? E a quem essa pessoa estava subordinada, eu insisto na palavra subordinada. Os laudos eram enviados para o Washington Piretti e ele distribuía para as pessoas, principalmente para as pessoas de operação da barragem, né? O pessoal da instrumentação, porque eles que tinham que saber quais eram as condições, quais eram as recomendações, né? Sim. Essa é a hierarquia que eu conheço. Senhora Ana Lúcia, posteriormente à vistoria que deu origem a declaração de condição de estabilidade, DCE, assinada em março de 2018, a empresa Tractebel realizou outra vistoria à barragem número 1 da mina Córrego do Feijão. Caso positivo, peço sua atenção nessa colocação por fineza, caso positivo, qual foi o resultado dessa vistoria? E caso negativo, Vossa Senhoria saberia dizer por que não foi realizada? Não, depois da declaração emitida em março, nós fizemos uma inspeção em junho, porque até aquele momento seríamos nós os responsáveis pela próxima declaração de setembro. E qual foi o resultado? O resultado é que a barragem estava nas mesmas condições de segurança, ou seja, eu vou falar assim, bem roçada, sem presença de trincas visíveis, sem presença de surgência, a não ser... pelo início de implantação de drenos horizontais para no maciço da barragem. Minha última pergunta, a Tractebel tinha dúvidas quanto à estabilidade da barragem que acabou vitimando mais de 300 pessoas em Brumadinho. Se tinha, senhora Ana Lúcia, por que não tornou isso público? A responsabilidade social, a senhora concorda ou não com o que eu vou falar? A responsabilidade social não deveria estar acima de quaisquer cláusulas comerciais? Eu não tenho dúvida que sim. Até onde a gente avaliava, a gente não tinha dúvida. O fato do parâmetro não ser o mesmo que a gente praticava,
de início, não gerava um indicativo de ruptura iminente. Mas eu não tenho dúvida que se houvesse essa preocupação, era responsabilidade social. Mas analisando e tendo um fator de segurança, até porque a gente foi inspecionar e a barragem não tinha mudanças de condição. Não havia uma dúvida sobre a estabilidade até aquele momento. Acho que essa inspeção, não sei se o senhor tem a data aí, acho que foi dia 20, foi de junho, né? Junho. Alguma coisa de junho. Perfeito. Fico satisfeito e vou aguardar apenas o requerimento que foi feito aqui em mãos pela competente senadora Selma. Eu não daria conta de fazer. Ela fez o requerimento aqui agora, eu vou aguardar para assinar junto com ela, que é para quebrar os sigilos bancário e telefônico. Foi uma proposta inicial feita por mim e assim que ela chegou nesta sessão, ela também fez a mesma colocação minha e o relator Carlos Viana entendeu, a presidente Rose de Freitas no momento não entendeu, posteriormente entendeu e a gente não vai abrir mão deste requerimento para que a CPI tenha realmente conhecimento do que nos segredos telefônico e bancário, que o advogado do primeiro convocado que estava aqui, Makoto, disse que já está à disposição. Se já está à disposição, como disse a senadora Selma, nós queremos ter acesso a esses dois sigilos. Obrigado, presidente. O senador Cajuru, que já presidiu várias vezes sessões plenárias, hoje pela primeira vez, presidiu uma reunião de comissão parlamentar de inquérito. Foi hoje cedo, na reunião da CPI de Brumadinho. Jorge Cajuru assumiu a presidência da oitiva quando a presidente da CPI, a senadora Rose de Freitas, assumiu o papel de questionadora de quem prestava depoimento como testemunha, o gerente de geotecnia corporativa da Vale. Ele também havia conseguido habeas corpus para ficar calado, mas preferiu ser inquirido na CPI. Terminamos essa edição com uma notícia que deixou o senador Cajuru muito feliz. Foi divulgado hoje que ele segue na liderança do ranking FSB Influência Congresso do Senado pela segunda semana consecutiva. O índice é calculado levando-se em consideração o número de seguidores, o alcance, os posts, a eficiência, as interações e o engajamento registrados no Facebook, Instagram e Twitter durante o período de análise. Cajuru passou a ocupar o primeiro lugar na semana passada, quando subiu 6 posições e manteve a liderança. Em segundo lugar aparece Flávio Bolsonaro, seguido por Marcos Duval, Álvaro Dias e Humberto Costa. Nosso agradecimento a todos que nos seguem, comentam, curtem e compartilham as nossas postagens. Esta edição fica por aqui. Não deixem de comentar à vontade no facebook.com/CajuruGoiás. No Twitter, @senadorcajuru, e Instagram, Senador Cajuru. Então, ligue para a gente no DDD 61-3303-2844. A sua participação é muito importante para que o senador Cajuru faça um mandato histórico. Nosso agradecimento especial a Laura Marques de Souza, de Firminópolis, e Rosário Pedreira, do Rio de Janeiro, que ligaram para cá. A Voz do Senado volta amanhã às 14h com Diana Lins e Jorge Cajuru. E a gente se reencontra também amanhã às 19h. Agradecidíssima.